Vamos diretamente a este momento com a imprensa, chamando o repórter da rede Girassol para a primeira questão, Sr. Presidente da República. Bom dia, Sr. Presidente da República. Excelência, agora com o funcionamento do Angosat 2, os angolanos podem perspectivar baixos custos de internet, televisão e telefonia móvel? Não penso só no custo, penso na qualidade, né? Eu acho que o mais importante é assegurar a qualidade, assegurar que a ligação seja ininterrupta, portanto o satélite dá-nos esta garantia. Bom, e dizer que com o lançamento deste satélite e a sua entrada em funcionamento, Angola ganha em todos os pontos de vista. Portanto, vamos melhorar as nossas telecomunicações, a comunicação social, portanto, voz e imagem vão melhorar também, vão beneficiar deste importante projeto, a agricultura, a ciência de uma forma geral, a educação. Portanto, podemos considerar este projeto como determinante para o desenvolvimento de Angola daqui para o futuro. Teve Zimbo. Muito bom dia, Excelência Presidente da República. Chamo-me Nuno Agnello e sou jornalista da TV Zimbo. Sr. Presidente, estando prevista a construção de mais satélites por via do Programa Espacial Nacional, a pergunta que lhe faço é se o país terá capacidade financeira para suportar o custo destes investimentos, que são de grande envergadura, ou se haverá aqui alguma estratégia para a captação de financiamento privado. Bom, mesmo captando financiamento privado, portanto, tratando-se de um investimento público, porque acaba de ser, por ser público, deve-se honrar o compromisso de devolver o dinheiro, de pagar. A capacidade financeira arranja-se, tudo em função da importância que nós damos ao projeto. Nós consideramos que o projeto é de extrema importância. Este centro pode comportar até três satélites, portanto, os outros dois vão ter que ser adquiridos ao longo do tempo. Portanto, é uma questão de programação. Se não há capacidade hoje, haverá amanhã. Portanto, o que vale é a intenção de completar o projeto. Ele não está completo e assumimos o compromisso de completá-lo, não importa quanto tempo levar. Sr. Presidente, uma última questão, Rádio Nacional de Angola. Bom dia, Sr. Presidente. Eu sou Vânia Varela, jornalista da Rádio Nacional de Angola. O setor das telecomunicações é vital para o desenvolvimento de qualquer país. Angola vai continuar a apostar forte neste setor, com outros projetos, ou vamos nos dar por satisfeitos porque já temos o Angosat 2? Bom, as telecomunicações não se limitam ao satélite, né? Portanto, as telecomunicações, para além do satélite, há investimentos a fazer em terra. O satélite está lá em cima. Portanto, outros investimentos no sentido de garantir que as nossas telecomunicações ajudem a desenvolver o país, estejam ao serviço da nossa economia e não só, da sociedade angolana, continuarão a ser feitos. Aliás, foi aqui dito que em termos de fibra ótica, portanto, transmissão por cabo, fez um investimento que hoje já estamos a ligar por cabo Angola com o país vizinho, concretamente a RDC. Então tem que haver uma combinação de fontes de transmissão dos sinais, de voz, de imagem, tanto por via satélite, via cabo, bom, e outras formas de transmissão. Portanto, outros investimentos serão feitos, com certeza, para garantir a melhor qualidade possível das telecomunicações no nosso país. Muito obrigado, Sr. Presidente, pela sua disponibilidade. Caros colegas, terminamos. Muito obrigado.